Pessoal, tudo bom com vocês? A receita hoje é super nutritiva e fácil de fazer. Anote os ingredientes que tá aí na sua telinha e vamos começar. Em uma tigela, adicione um ovo, bate o ovo e depois coloque uma xícara de leite morno. É morno, tá, pessoal? Não é quente, não. Adicione uma colher de sal e uma pitada de açúcar. Adicione um envelope de fermento seco para pão de 10 gramas. Dá uma mexidinha e em seguida coloque 2,5 xícaras de farinha de trigo. Mexe bem, pessoal. O ponto da massa é mole, como mostra a imagem aí no vídeo. É uma massa grudenta. Em seguida, pessoal, coloque 20 folhas de ora pro nobis bem trituradinha ou uma colher bem cheia de ora pro nobis desidratada. Misture bem e coloque essa massa em uma forma untada. Pode ser forma redonda com furo no meio e também pode ser aquela forma de pão inglês. Você pode dobrar a quantidade da receita. Gente, depois de colocar a receita na forma, deixe crescer aproximadamente de 30 a 40 minutos ou até dobrar de tamanho. Depois de crescido, leve ao forno pré-aquecido bem quente de 40 a 45 minutos. Quando estiver bem dourado, você pode pincelar manteiga ou azeite por cima. E está pronto essa delícia. Corte e sirva depois de frio. Não esquece aí de deixar o seu like e compartilhar com os amigos. E até a próxima, se Deus quiser.